Oi galera, mais um vídeo aqui no canal, né? Daqui é a missão de conseguir trocar uma love que ó, eu tenho aqui. Usei por exemplo o café que eu já tenho no café. Ai ai, vocês lembram do de mostrando meu status das coisas? Eu finalmente cheguei no C2, né? Deve ser 129. Aqui ó, Flor do Amor. Um pouquinho mais caro que a fruta da Buda. Que eu quero trocar a fruta da Love, veja um pouco, pela fruta trocar muito bem, da Buda. Porque eu não assisti um vídeo de explicação. Espero que dê certo, hein, galera. Eu vou perguntar se os caras têm boa hora de trocar. Opa. Alguém tem Buda? Rede? Por love, cara, ele seu ou esse cara tem cara já tem. Já tem demais. Também tem. Tô querendo a Buda, né? Aí já até queria. Vamos aceitar, né? O cara saiu. O cara tá mó forte, não tem uma budinha aí. Ai ai. Vamos tá outro servidor, né, galera? Downloader, Uber Strange Light. Rogue Pau. Wrong Dragon. Duane Vai. Small Robson. Ó, tá com 11 de 12. E não tá lutado. Vai dentro clicar aí. Tá lutando o servidor agora. Aqui. Poxa, que por favor, que love. Olha só, eu sei. O João. O Spider. Acho que uma Spider eu consigo trocar uma Buda. Saigo também. Ah, não. Tem Buda. Trade ou Spider. Vou roubar aqui. Me dá. Só Buda. Outro servidor mesmo. Escadinha aqui, ó. Acho que ele deve ter. Não sei. Vou
perguntar pra ele, né? Espera um giro. Bom, azarado. Outro serve mesmo. Office da Eternal Conway. Aí quando pesquisa, vai. Tá vendo? Bad Human Eternal. Foi. Eu só pesquisei uma palavra e foi. Que isso? Ai. Tava com o computador errado. Entreguei o serve, né? Logo aqui pra ver se tem gente perto. Pra ver se tem gente perto, né? E não tem. Pegar a missão aqui. Não pegar ainda não, né? Só ver onde que tá a missão. Pra poder ir pra direção certa. Passa aqui o muro. Só vai dar um dash. Passa aqui um tanho. Caiu a internet. Internet voltou aqui, galera. Tchau, galera. O vídeo vai ter que ficar por aqui, né? Dá like, se inscreve. Comenta e compartilha, hein, galera. Pro YouTube divulgar nossos vídeos. Tchau!